Eu espero, nos próximos dias, com as mudanças que fiz há poucos dias no Ministério das Minas e Energia, que nós consigamos mexer com a Petrobras, fazer com que ela cumpra um dispositivo constitucional que fala do fim social da empresa. Não podemos ter uma empresa que tem um lucro acima de 30%, enquanto as maiores petrolíferas do mundo, o lucro é no máximo de 15%. E essas outras petrolíferas abriram mão de lucro para ajudar os seus países. A Petrobras não pode continuar a ser indiferente a tudo isso. Fiz um apelo dramático. Para alguns, ficou até parecendo algo não compatível com o presidente. Mas a minha maneira de ser, falar com o coração aberto e falar sempre a verdade, não teve sucesso na Petrobras. Apelei, não aumente mais o preço dos combustíveis. Falei até um palavrão numa live, coisa que não é muito comum da minha parte, mas fui obrigado a fazer isso. Não tivemos sucesso. Fizemos mudanças. Espero que essas mudanças tenham o seu êxito para o bem de todos nós. A Petrobras tem que entender, se o Brasil quebrar, ela quebra também. Estamos no mesmo barco.